cassação já existiu, e se existiu, foi por qual motivo, e falas qualquer fala de um político pode ser levado para dentro... Como Vamos funciona lá. Isso? Teoricamente, nenhum político pode ser cassado por fala sem crime. Ponto final. O que é uma fala sem crime? Se eu pegar e falar assim... Ô, Vilela, você é meu assessor. Tá. Você depositou aquilo lá que eu te falei, da rachadinha? Ô, depositei. Isso aqui é uma fala. Sim. Uma fala que tem crime. É, exatamente. Se eu pegar e cometer uma fala... Você pode ser cassado por isso. Pode. Se eu pegar uma fala... homofóbica. Sei lá, tal pessoa é gay. Tem que mandar matar. Porque não pode ter gay no Brasil. Sei lá. Isso é uma fala homofóbica. Isso é crime. Sim. Se eu pegar e... Sei lá, cometer uma fala racista. Entendi. Ah, fulano de tal é negro e por causa disso ele não vai ter o emprego. Sei lá, ah, venham fazer uma entrevista aqui o João é negro, eu não aceito negro no meu gabinete. Racismo, isso é racismo. Crime. É fala. Agora, fala sem crime não existe. Você não pode ser caçado por um não crime. E o problema, cara, e aí é que tá a extrapolação, é que quando a gente vê o histórico da Assembleia, um deputado foi caçado há 20 e tantos anos atrás, porque ele também foi pego num áudio ou numa gravação, não lembro, pedindo propina numa obra de trem. Crime. Isso é crime, cara. Beleza. Agora eu vou dar uma comparação com outro deputado da minha legislatura. Um outro deputado, ele literalmente apalpou os seios, cara, de outra deputada. Exato. Ele não foi caçado. Mas ele não foi caçado. Pelo regimento, ele deveria ser caçado ou não? Aí vamos, como é que funciona o conselho? Bom, você fez uma coisa que é considerada antiética. Eu não gostei. Eu vou lá e te represento. Vilela, você como deputado, eu estou te representando no Conselho de Ética porque você fez isso. Tá. Aí, primeiro, a Comissão de Ética aceita a denúncia ou não aceita. A política que se adotou lá é o seguinte: todas as denúncias do Conselho de Ética vão ser aceitas. O que eu acho certo. Se não aceita de um, não aceita de outro. Aceita. Beleza, aceitou. Aceitou, vai para um conselho que tem 10 membros. Alguém faz um relatório. Então, ó, o meu relatório é o seguinte: o Vilela realmente errou e a punição adequada é isso. É advertência, é suspensão, tá, tá, tá. Se for acima de advertência, se for perda de mandato temporária por um mês, dois meses, três meses, seis meses ou para sempre, que é a cassação, vai para plenário e vota em plenário. Qual a fase que eu estou? Eu estou na fase em que foi pro Conselho de Ética. O Conselho de Ética aceitou a denúncia, que até aí tudo bem. Designou um relator, que foi o deputado Olim, que foi contra a cassação do Cury, do deputado que apalpou a Isa Pena, que assediou a Isa Pena. E ele fez um relatório de cassação. Nem eu entendi. Como assim? E aí amanhã vai ser votado esse relatório. E esse relatório, se ele for aprovado, ele vai pro plenário e aí eu sou cassado. Quantas pessoas precisam... Lá no... É. Não, é a maioria simples. Maioria simples. Se tiver 5 votos ali, vai pro plenário. Entendi. E o fato é, se me cassarem, não é só que eu perco o mandato. Eu fico inelegível 8 anos, cara. Então é basicamente o seguinte: eu não posso mais disputar a eleição até 2032 por causa dessas falas. É proporcional isso? Alguém acha que isso é proporcional? Alguém acha que um áudio privado, vazado ilegalmente, sem perícia, porque até nem eu sei qual é o áudio verdadeiro e qual não é, porque eu mandei, apaguei meu celular inteiro, né? Aí vazaram aqueles áudios, parece minha voz, mas também não sei se eu realmente falei isso. Sem direito de defesa, porque quando... Isso é outra coisa também. Nunca na história da Assembleia, nunca na história de nenhuma casa legislativa do Brasil, nunca na história, cara, teve uma cassação tão rápida. Tão rápida. Eles convocaram a sessão, chamou lá. Ah, tudo bem, tem testemunha para ser ouvida. Eu fiz uma lista de testemunhas, sendo que 2 são da Eslováquia. São caras que querem... O jornalista falou, eu quero ir aí testemunhar a seu favor. Eu sei o que aconteceu, eu estive com você 24 horas e eu tenho que falar para essas pessoas o que aconteceu lá dentro da Ucrânia. Aí mandaram um e-mail para ele, para essas pessoas, na quinta-feira, dizendo que a sessão era na terça. Quinta-feira passada. Tipo, na outra, que a sessão era terça-feira passada. Tipo assim, é mais mal... Só que, vamos lá, nesse caso da Eslováquia, o cara tá a pelo menos 24 horas de voo de volta, mais 24 horas de fuso, considerando ir de volta. É basicamente eu chegar assim pra você e falar: Vilela, depois de amanhã nós vamos pra Eslováquia testemunhar um negócio. Só que não dá. Não tem tempo, cara. Mas você não consegue pedir... Eu já pedi, cara, na justiça tempo. Me negaram. Já pedi no, no,
no Conselho de Ética, me negaram. Claramente aqui está havendo um cerceamento do meu direito de defesa. Eu não estou nem podendo me defender. E aí, Vilela, esse é o ponto principal aqui. Não se trata do Arthur Duval. Porque os caras vão me caçar. Eu não vou parar, cara. Aí é que eu vou fazer duas vezes mais do que eu faço. Eu vou viajar ao Brasil, que eu vou ter pelo menos dois Arthur Duval por estado. Vai caçar meu mandato aqui? Tudo bem, eu vou pôr dois no meu lugar. Eu vou pôr dois no meu lugar. Não vai parar. Mas é amanhã. É amanhã. O fato é o seguinte... Você não consegue adiar isso para ter uma... É o que eu tô falando para ele. Chamar, gente, de testemunha para você se defender. Me dá pelo menos uma semana. Quem deixa poderia eu conversar dar isso? Com você. Quem que tem que fazer isso? Ou a presidente do Conselho de Ética, que chama Maria Lúcia Amari, ou os membros do Conselho também, e falar, não, pessoal, vamos atrasar uma semana aqui pra gente ouvir o Arthur. Pra gente ouvir o que ele tem a dizer. Eu não falei com ninguém até agora, cara. Eu fiquei dentro de casa, mal, destruído, olhando pro teto. Sabe, reconstruindo minha vida pessoal, voltando a tentar comer alguma coisa, tentar dormir. E de repente, não, você vai ser caçado amanhã, cara. Aí eu fiz um vídeo no meu canal, soltei o vídeo falando, cara, vou dar um exemplo pra você. A Dilma Rousseff, ela não, quando ela foi empichada porque cometeu crime de responsabilidade, ela não perdeu os direitos políticos, cara. Eu lembro disso. Eu vou perder? Eu falei, cara, isso é desproporcional. E aí alguns deputados do Conselho de Ética fizeram até enquetes. Assessores deles... São duas coisas diferentes para analisar. É o erro e a proporcionalidade. Você falar que é desproporcional, você não tá querendo dizer que não errou. Exatamente isso. Ninguém tá falando, não, tem que acabar em pizza, deixa quieto. É, não é não. Isso. Cara, me dá suspensão aí. Dá 6 meses, dá 1 ano. Eu não volto mais pra Assembleia, não tem problema. Agora, caçar os meus direitos de me eleger, cara, pra outra coisa um dia no futuro, sei lá. Aí ficou claro. E tá claro pra todo mundo, até pra gente que não gosta de mim. Que aí chegou um ponto onde as pessoas que não gostam de mim começaram... E eu vi isso no comentário de gente falando, meu, eu não gosto do Arthur. E eu sei que é pessoa que não gosta de mim. Tem gente que eu conheço até. Não gosta do Arthur. Uma cassação demais. Porque, esquece o Arthur. Isso é um precedente horroroso para nossa democracia. Você caçar um deputado por um áudio privado, sem crime, sem direito de defesa. Cara, é um absurdo completo, cara. E pode acontecer amanhã. Assim, muito provavelmente vai acontecer. Porque a sinalização que a gente tem é que vai acontecer. Como é que pode isso, cara? Que país é esse que a gente vive? E no mesmo Conselho de Ética, nas mesmas pessoas que quando o outro deputado assediou de fato, encostou na outra deputada, falaram, não, ele é um homem de família, ele errou, mas... Eu vou dar um exemplo. Você vê, por exemplo, o deputado Wellington Moura, que é um cara que até então ele só tem ouvido o outro lado. A imprensa batendo, o PSOL indo lá, levando grupos de pressão. E ah, tem que caçar, tem que caçar. Ele nunca tinha ouvido o outro lado. Começou a ouvir agora. A enquete dele deu 93% contra a cassação. Ah, é? 93%. Ele falou palavras dele aqui. Eu vou colocar palavras dele exatamente. Ó. Eu tenho aqui as palavras dele. Exatamente aqui. Ó. Não só ele, tá? Tem vários, tá? Tem vários. Mas eu vou pegar o dele, por exemplo. Ele é pai, um deputado que é de família, que é marido de uma mulher só. O deputado que eu conheço há 6 anos é uma pessoa que ama sua esposa. Um cara carinhoso. Foi excessivo, errou com a Isa Pena, mas é um cara que merece uma segunda chance, como todos nós. Eu errei, errei. E eu nem quero segunda chance, cara. Me puna. Só não caça os meus direitos políticos. Isso não tem cabimento. Isso é um atentado contra a democracia, cara. Você caçar um deputado e deixar ele inelegível por conta de palavras sem crime. Sem crime. Cara, nós temos um país, cara, onde... Aí você extrapola pra outras casas. O cara que foi encontrado com dinheiro na bunda, tá tranquilo. Tá, não aconteceu nada. Nada. O deputado lá do dinheiro na cueca, que é outro, não deu nada. O áudio do Aécio Neves falando... Não, pega um cara que a gente pode matar aí antes da eleição. Um negócio assim que ele falou. Dona. Pega 2 milhões com não sei quem. Não deu nada. O meu áudio, que é um áudio escroto num grupo de brother, vai ser... E sabe por que você, caçado, se eu for caçado, Vilela? Porque a verdade é que eu bato de frente com todo mundo. É isso que eu ia falar. Você tem muito inimigo lá dentro. É isso. Eu arrumei muita briga, cara. Eu sou petista? Eu não sou. Eu bato no PT. Eu sou bolsonarista? Eu não sou. Eu bato no Bolsonaro. Eu sou governo, eu não sou. Eu bato no governo. Eu bato no sindicato. Eu bato em todo mundo, cara. Então, é claramente o sistema falando assim, a gente não quer esse cara aqui. Cortem a cabeça desse cara, que esse cara não pode estar aqui. Só que aí eu vou fazer vezes dois. Eu vou pôr dois meus lá. Se isso acontecer, eu vou pôr dois meus lá. E a gente não vai escalar. Aí é que eu vou intensificar ainda mais.
Porque a gente não pode aceitar calado. Ah, pessoal, pô, me caçaram aí, valeu. E sabe, caçou, cara? Caçou. Não tem. Não, você não pode pedir uma revisão. Não acabou, tem... acabou, acabou. É mesmo? Eu não sei. Aí tem um monte de meandros jurídicos lá, mas é super difícil, enfim. O fato é, não pode caçar, cara. É uma desproporcionalidade. Cara, nós temos literalmente um deputado que encostou a mão no seio de outra deputada durante a sua atividade parlamentar. Cara, isso é um absurdo tão esses áudios, eu estava licenciado. Eu não era, eu não estava como deputado. Né? E é isso, cara. Assim, é um absurdo. Agora, a punição pelo erro, cara. A maior punição é o que eu vivi esse tempo, cara. Esse inferno, cara, de você ficar em casa mal, de você pensar como a sua família tá vendo tudo isso, ligar a TV. É. Imagina, sua mãe ligar a TV todo dia e ver você no SPTV, ver você no Jornal Nacional, ver você não sei aonde. Sabe? Isso, cara, isso é uma punição que, independente do que acontecer amanhã, isso é uma punição que eu já tive e vou ter pro resto da minha vida. Agora... cassação, cara, assim, é... E aí, o que eu tô fazendo? Eu tô pedindo pras pessoas pra que a gente faça pressão educadamente, não é pra xingar ninguém, é uma pressão de convencimento nesses deputados, de falar cassação é demais e mostrar que existe um outro lado e que vai ficar muito feio pra imagem da Assembleia caçar um deputado por causa disso. É feio, cara, sabe? Na mesma legislatura, um deputado assediou outra deputada, não foi caçado. O outro falou umas bobagens no WhatsApp, foi caçado. Cara, é claro que é, porque é quem falou, não o que se falou. Isso vai ficar muito feio. Então eu tô pedindo para as pessoas irem nas redes, né? Eu soltei um vídeo chamado Emergência no meu canal. Eu coloquei ali todas as redes dos deputados da Comissão de Ética e os telefones dos gabinetes. Para ligar educadamente, falar, gente, dá mais uma semana, vamos conversar, não é bem assim. E amanhã eu tô marcando pra gente se encontrar em frente à Assembleia, a 15 para uma, né? Todo mundo, 10 para uma, pra gente se encontrar lá em frente à Assembleia pra mostrar que tem gente contra, muita gente contra esse absurdo. Porque não se trata de Arthur Duval, de novo, se trata do que eu, de quem? Da democracia, cara. Um mandato de 478 mil votos não pode ser cassado assim, cara. Quantos votos? 478 mil votos. Eu fui o segundo deputado mais votado, cara. Eles vão simplesmente caçar assim. E aí eu vou dar exemplos pra você. Quando eu entrei lá, eu fiz um discurso mostrando, né? Ó, os fiscais de renda vão receber um aumento. Não sei se você lembra desse discurso onde eu falo, ó, você recebeu doação, sim, você recebeu doação. Esses caras, esses fiscais, essa associação, né? Pediram minha cassação. Por que que eles pediram? Por causa do áudio? Não. Porque do outro deputado eles não pediram. Eles pediram a minha porque eu barrei o aumento deles. Tá claro isso, tá nítido isso. Eu tô sendo caçado porque eu não faço parte de esquema. Eu tô sendo caçado porque eu não faço parte do sistema. Eu estou sendo caçado porque eu bato de frente com todo mundo. E a gente vai assistir isso, vai falar, beleza, tá tudo certo? E o fato de você ser do MBL também ajuda isso daí não, bastante. Com certeza. Né? A gente bate de frente com o Bolsonaro e com o PT e com o governo. Com todo mundo, né, cara?